chegou a Buzzkill o sorteio de vocês. Mano, manda uma hashtag aí, Celim, pra quem quer participar do sorteio da Buzzkill. É hashtag... Bom dia, pessoal. Tô no começo do vídeo aqui pra avisar vocês. Código Amigo está ativo aqui no CSGO.net. Pra quem quiser depositar e ganhar um bônus de 35%, você deposita quantas vezes quiser, ilimitado, e ganha um bônus de 35% todas as vezes. E não é só isso. Preenchendo esse formulário aqui, você ganha um brinde de 6, 7, 8 ou até a 50 reais, dependendo do valor que você depositar. Quantas vezes você quiser, brindes ilimitados, beleza? Toda semana muda os brindes, muda as skins. E você preenche aqui e recebe. Lembrando que as entregas são feitas entre 7 e 8 dias por causa do trade ban da Steam, beleza? Aqui todo dia estamos comprando skins e entregando skins aqui, cara. Então, e lembrando que todas as entregas são feitas em live ou em vídeo comprovados, beleza? E qualquer erro pode entrar em contato comigo para estar resolvendo. E quer mais bônus, quer mais além de 35% de bônus e ainda um brindezão bem top? Coloca CSGO.net no link aqui, ó, que junto com um código amigo você ganha até 50% de bônus. Sim, né? De começo você já ganha 45% e depois de 5 semanas você ganha mais 5%, 15%. Então é 50% de bônus mais um brinde, uma skin de graça para você. Tá esperando o quê? Já venha pro CSGO.net e já comece profitando. É nóis, guys. Bora pro vídeo. Fala aí, pessoal. Beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Tô hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Tô com o Celim. Dá um aí, Celim. E aí, pessoal? E, guys, hoje eu tô com uma ideia de vídeo aí com o Celim de tá montando um inventáriozinho com $300. Eu vou montar um inventário de $100 aí, cara. Deu uma ideia na cabeça aqui. E vamos ver se a gente consegue montar esse inventáriozinho aí bem top com $100. Será que dá sim pra montar um inventário com $100? Dá pra montar um inventário bem bacaninho, cara. Sim, velho. Mas vamos montar um inventário sem faca, Celim, né? Acho que é, sem um inventário sem quase skin mesmo. Porque faca até $100, é, querendo ou não, não são muito bonitas. Guys, eu tô aqui, primeiro de tudo, eu tô entregando os brindes aqui como sempre, né, cara? Onde vocês viram, eu tava no formulário 1050, 1080 ontem à noite. E hoje eu já tô no formulário 1150, se eu não me engano. Deixa eu confirmar aqui qual que eu parei. Eu parei no formulário 1157. Então já foi mais de 100 brindes de track de ontem pra hoje. E vamos aceitar tudo aqui, cara. Eu gosto de fazer tudo em vídeo, né? Lembrando que hoje vai ter live. Ontem eu ia fazer live, mas teve uma entrevista, eu tive visita em casa, eu não pude fazer live. Mas hoje vai ter a live, creio eu. Instalei a nova net aqui, não sei se você ficou sabendo, Celim. Minha net tava dando problema, mas tô com duas net aqui agora. Ah, agora dá pra fazer live de boa, né, cara? Correto. Sem problemas. Essa net aqui tem 100 mega de upload, cara. A outra é 10, essa daqui é 100. Vamos ver aqui. Muitos formulários esse mês, cara. Fechamos o mês com 180 formulários, cara. Caramba. Isso fora o pessoal que não faz, tipo você, tá ligado? É. Tem umas 20, 30 pessoas que não faz formulário, que é, como é valor muito alto, a gente conversa pelo Discord. Beleza. É, mano, tudo entregue aqui, enviado. Esse daqui foi o que deu erro, porque chegou no limite, pra quem não sabe que tem um limite aí. Ah, alguém aceitou, deu pra enviar pra isso aqui também, Rafa Bueno. Vamos anotar aqui já. Rafa Bueno, enviado, beleza. E, mano, é o seguinte, foi enviado aí mais 30 brindes, mais 30 propostas, que é o máximo que eu consigo fazer por vez, né? Então tem que esperar o pessoal aceitar pra poder enviar mais 30. Eu arrumei um aplicativo agora que eu consigo ver qual skin tá em trade, então tá facilitando muito, tá ligado? Não preciso esperar o pessoal aceitar tudo pra enviar mais. Então isso tá acelerando muito as trocas. E aí, cara, tá enviado aí 30 propostas. Tem proposta, mano, que faz uma semana, tipo essa aba aqui que o cara não aceitou, cara. E isso daí é de ferrar, tá ligado? Uma semana que o cara não aceitou, velho. Então vou deixar mais uns dias aí, senão eu vou cancelar essa proposta. E, mano, bora lá, Celim. Vamos fechar tudo isso daqui. Ah, faltou o meu brinde, a minha Ateris, né? Ah, eu já tinha visto a Ateris já. Celim, eu te pedi uma Ateris. Daqui a pouco a gente, no final do vídeo, já envia pro Celim também. Mano, Celim, é... 276 dólares e a gente vai no upgrade montar um inventário de $100 de skin, beleza? Aham. Não mais, não menos do que $100. Seguinte, deixa eu abrir isso aqui pra dar um bônus points a mais. Jurei que era uma Blaze, cara. Nem tem Blaze aqui. Cara. Vai, começa pelo que, Celim? Que skin você acha que a gente começa? Ó, o AK, o que tu acha? AK. AK tem que ser top, vai. Escolhe uma AK que você... Até quantos? Imperatriz? Imperatriz de quanto você quer? Você acha que seria legal no inventário? Ah,
Olha, como ela só muda o brilho, a veterana de guerra seria bom. Mas tá mesmo preço, a veterana é bem desgastada. $1 de diferença, ó. E essa daqui pode infiltrar de teste, se der sorte ainda. Pega essa? Então vamos tirar essa daí, então. É, tomara que a gente ganhe, vamos lá. 60, você quer o quê? 68 ou 30? Ah, 68, cara. Pra... Bora. Ganhar de vez. Bora. E, guys, esse inventário que eu tô montando com o selinho aqui, é um inventário bem top. Vamos ver se a gente vai conseguir montar um inventário com 100 dolinhos aí. É um inventário que qualquer um pode tentar montar aí, né, cara? Tenho certeza que qualquer um ficaria feliz de ganhar um inventário assim. Mano, é... AK-47, M4, o que a gente faz, Selim? M4, bota, sei lá, o que seria legal aí? Uma... Essa nova aí. M4 é um S ou A4? Eu acho que é A4, hein? A4, certo. Eu acho também A4, velho. Sabe por quê? M4 é um S direto nerfado e cai de preço. Essa nova fada dos dentes aí. Mas ele é veterano de guerra. Ah, veterano de guerra. Então pega uma desolete aí. Tem desolete. Uma desolete field test. Já é $10 quase. O que você acha? Ficaria legal no inventário? Ah, seria bom. Seria massa no inventário, cara. Buskill ou desolete? Desolete. A desolete é mais bonita. Vamos pegar uma desolete aqui então. Ver se a gente consegue pegar. Pegamos, cara. Isso que eu amo do upgrade. Quando vem lento assim... Já pode ficar com o coração calmo, tá ligado? 25, 37... Manos... Uma Alpe? A Alpe, né? Verdade. Uma Headline, hein? 16 headline? Dólar. É, fica legal no inventário uma Headline, verdade. Mas 16 dólares o quê? Field test? É, 16 dólares é bem field test. Tá bom. Será que mesmo? Vamos ver... E... Veio. Nossa, eu jurei que não ia vir, cara. Eu também, veio rapidão. E, manos, 12, 16, 25, temos quantos aqui? Não pode passar de $100. E o meta do vídeo é montar o inventário com $100. Tá, ainda tem um saldinho pra queimar. Vamos pegar o que agora? Desert, USP? Ah, desert aí. Desert? Qual desert? Desert eu já não sei. Escolhe aí você. Mano, desert acho que não precisa ser muito caro. Eu acho que é ou a Conspirança ou a Mech Industries. São bem bonitas, o que você acha? A Mac Industries, então, né? Bem a, de 3, a de 3 ou a de 8? Acho que é de 3, né? É, a de 3 mesmo. Já dá pra investir mais dinheiro na Glock e na USP. Beleza, veio, mano, não perdemos nenhum até agora. E ela também não muda, né, Pandão? Só o brilho. É, só o brilho. Vamos pra USP agora. Que USP... Mano, USP é complicado. Porque o USP desgasta muito, né, cara? Que USP que você acha que seria legal? Bom, a USP que seria legal aí... Deixa eu ver. Red, uma Cyrix. Uma hora. Deixa eu ver. Uma hora. Vê uma hora aí. A mais baratinha. A 12. Essa daqui? É. Vamos ver. A hora é uma skin também de preço, é verdade, cara. É bonita. É, tem preto, né? Pra combinar com a Redline. A que mais combinaria seria a Cyrix. Só que a Cyrix é uma outra que todo mundo tem, cara. Tá uma Glock agora. Que Glock você acha que é legal? Eu acharia legal essa elemental aí. Ó. Essa daqui é nova de fábrica. Não. Essa daí. A de 11 é nova de fábrica. A 8 também é nova de fábrica. No ruim de tudo, pega essa, uma Bullet Can é nova e bonita. Mesmo veterano de guerra. Essa daqui é veterano de guerra, não é bonita. Fica feia pra caramba. Fica feia. Quer pegar essa daqui, uma dessas duas? É, tenta pegar essa daí, pra gente. Eu acho, cara, qualquer inventário fica lindo com essa Glock. Pra mim, essa Glock é a mais linda do CSGO, cara. Ganhamos. Tirando a Fade, né? God, mano, não perdemos nenhuma. A Fade é outro nível. É, a Fade é outro nível. E a Dragon Tattoo eu gosto muito também, essa Glock é bem rara. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inventário do 100, né? Não sei se a gente já não passou, deixa eu ver aqui. Temos... Não, ainda tem $19. Ó, já tem o inventário montado, né? Ó. É verdade. Glock, USP, Desert, Alp, não perdemos um centavo, guys, só estamos profitando. Mano, o que falta pro inventário? Ó, os essenciais a gente já tem, né, cara? Aí falta, tipo, Galil, verdade, Galil. Tem Famas, verdade, Famas, né? É, Famas. Famas, qual que você vai querer? Você acha que foi legal no inventário? Ah, eu acho que uma Mech Industries ficaria legal. Eu também acho, sabe por quê? Porque combina. Mano, eu queria muito que tivesse um M4 ou A4 Mech Industries, cara. Se ia combinar muito. Imagina, tipo assim, você tá ligado que tem um kit. É P250 se move, é Alpha se move, M4 se move, certo? Aham.
Tem o mesmo kit pra Terra. Imagina se tivesse, tipo assim, o mesmo kit pra Mech Industries. Isso daí a gente perdeu, eu acho, hein? É, perdemos. Perdemos, tá bom. Perdemos mais barato. É verdade, né, cara? O mais barato que a gente tentou pegar, perdeu. Ih, vamos perder de novo isso aqui, sério? Ixi. Ah, não, tentar mais uma vez essa porra. Eu quero você. Agora veio, achei que a gente ia perder de novo. Pode. Ah, seria bom também pegar personagem, né, mano? Verdade, né? Personagem, uma Ava. Uma Ava e aquele outro lá. Qual é o nome daquele outro? Caraca, a Ava caiu de preço, mano. Aqui no site, ela é 8 dólares na Steam. Caramba. É Roma 9, o outro. E perdemos. É, a Ava e o Roma 9, são os dois. Caraca, mais 4, os baratos a gente tá perdendo, os caras a gente ganha. Bom, pelo menos não perde tanto, né? Ai, God, ganhamos. Roma 9. Veio também. Veio. E vamos ver quantos que a gente tem aqui. Um inventário montado praticamente, até com personagem, guys, por 96 e eu tenho 3 dólares e 50. 3 dólares e 50? O quê? P250? É, P250. Na verdade, o pessoal hoje em dia usa mais MP9, MP7, né? É. Ah, essa daqui, ó. A Mac também, a Mac Fade também seria legal. Mac Fade é 10 dólares. Ah, pode crer. Essa daqui, você acha que combina? Eu acho que combina. É. É bonito. E não vem. Mano do céu. os baratinhos a gente tá perdendo, cara. Caramba, Pandão. Veio. Ah, veio. Guys, então montamos o inventário aqui exatamente de 116, 100 dólares. A gente tava com 270, aproveitamos 20 dólares ainda, cara. E o seguinte, mano, eu tava com uma ideia de fazer um vídeo pra sortear o inventário um tempo atrás, mas como já tem aí muitas facas sendo sorteadas aí, a Gabi sorteou duas facas, eu tô sorteando uma Macadambit que vai sair aí, e o Selim, o Selim vai ganhar o brinde dele em dinheiro, só que ele não recebeu ainda, porque eu não recebi, né? Eu vou fazer o seguinte, guys, eu vou dar esse inventário aqui pro Selim, cara. Esse inventário que o Selim escolheu aí, eu vou dar esse inventário de 100 dólares pra ele. Caô. Ah, é seu, filho, é seu. Não, tá de sacanagem comigo. Só que é o seguinte, eu vou falar pra vocês já o seguinte. É, pro Selim não vender nem doar isso daqui, porque pra quem não sabe, todo mês eu dou brindes pro Selim e ele pega e vende ou doa as skins, tipo assim, mas por besteira, entende? Ele praticamente é escamado. O pessoal pede emprestado, ele vai lá, empresta e não devolve, né, Selim? Igual aconteceu com a Zalp, cara. Então, mano, Selim, pega esse inventário, fica pra você jogar, cara. Beleza? Fica como presente aí, tá? Isso, cara. Pra você jogar. Não vamos nem descontar do brinde daí, depois a gente vê certinho isso daí, mas isso daí fica como presente pra você, cara. Já que você escolheu. Obrigado, cara. De nada. E, mano, vamos solicitar. É o cara mesmo, cara. É nóis, mano. Vamos solicitar aqui. E seguinte, guys. Daqui 7 dias libera tudo, eu vou mostrar em vídeo sendo entregue pra ele as skins. Ela acha que se alguma skin dessa daqui dê erro, eu pego outra parecida de valor. E seguinte, manos. Claro que vai ter sorteio pra vocês. A Glock de 11 tá dando erro. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar a Glock de 8? Que é a mesma coisa, eu acho. Selim, tá aí? Oi, sim. Vamos pegar a Glock de 8, que tá aqui, a mesma não, coisa. Vamos. Pô, eu tô aqui pensando aqui, Pandão. Porra, ganhar isso aí. Relaxa, porra, mano. Me deixou bem feliz, cara. Relaxa. Guys, o Selim era pra estar com um inventário de 10, 20 mil reais, cara. É que ele realmente ele arrisca tudo que ele tem. Ele não parece que não gosta de ter inventário, tá ligado? Não, mas pode deixar que isso aí eu vou deixar guardado, cara. Ué, as Glock não tá querendo vir, cara. Eita. Vai pegar outra Glock, vai. Vamos ver essa Bullet King como que ela vai vir, cara. Eu posso estar enganado. Mas eu acho que ela vem no estado ruim. E, mano, vamos tirar uma skin pra sortear pra vocês. Aí, velho. Aí não. Poxa, bicho. Selim, escolhe uma skin de 10 dólares pra sortear o pessoal do vídeo. Bergolinho? Deixa eu ver. Não, que isso, mano? Ah, não é possível. Ah, tá. Ah, veio. A gente... O que tu acha do... AK Frontside Mystic? Frontside? Eu não sei se tem esse valor. Vamos ver, até 10 dólares. Tem 10 dólares, só que é veterano de guerra. Ah,
Meu Deus, os itens baratos não tá vindo um, cara. Buskill, bota uma Buskill aí, cara. Buskill. Buskill vem legal. Mesmo veterano de guerra, ela não desgasta. Verdade. Aí, 10,50. Achei que nem ia vir, já ia dar rage já. Nossa, eu tô com o Steam Inventory Helper. Ele tá aceitando tudo sozinho, velho. Cuidado com esse aplicativo, pessoal. Ele aceita tudo sozinho as trades, cara. Beleza, vamos ver o que já chegou aqui, Selim? Vamos lá. E aí vamos fazer a conta. $100 que a gente vai... Você vai ganhar, vamos fazer a conta no final ali. E, mano, eu tenho que anotar tudo aqui, guys. Eu vou dar uma pausa pra anotar tudo e já volto. Pessoal, chegou aqui, ó. Chegou a Buskill do sorteio de... Nossa, aqui é do Selim, né? Peraí. Não, não, a Buskill é do sorteio. É a do sorteio, verdade, chegou. Chegou a Glock, ela veio veterana de guerra, só que parece que não tá com desgaste também. Vou aceitar aqui. Chegou também a Imperatriz, veio bem desgastada aí, Selim. Veio um estado bom, veio mais carinha. Glock. E a gente vai fazer a conta, guys. E chegou a pouco usada, a desolente veio muito mais cara. Era pra ter vindo testado em campo. Chegou a Famas, veio veterana de guerra, só que como ela tem a Star Trek, ela só tem o brilho, eu vou aceitar, Selim. Show, show de bola. Vamos pegar aqui tudo. E vamos ver se tem mais alguma coisa, guys. Vou continuar anotando aqui e já volto com vocês. Pessoal, já chegou todas as skins aqui, menos a Orion. Ela deu algum erro aqui. E vamos esperar ela chegar pra gente calcular aí quantos que a gente tirou a skin. Lembrando que a skin fora do site vale bem mais. Pra mostrar pra vocês, ó. $100 que a gente tirou em reais, ele dá hoje em dia exatamente R$530. O dólar caiu pra caralho. Pessoal, seguinte. Tiramos aqui as skins. Vamos fazer o ponto agora. $100 que a gente tirou, né? $100 e alguns soldados ali. Colocar $101 deu R$535. E, mano, vamos ver aqui se aceitamos já a Orion, né? Deixa eu ver. Não aceitei ainda, não. Vamos aceitar a Orion aqui dele, ver o testado em campo. E vamos ver quantos que foi aí, cara. De $100 no CS4. Eu sempre falo que as skins vêm mais caras e vamos ver se realmente vieram mais caras. Começando pela Orion aqui. Ela veio 90,78, certo? E agora tem a Famas que veio 29,70. Tem também aqui a Desolate que veio 85,51. Temos também a Imperatriz que veio 172, a Imperatriz veio muito mais cara. Temos aqui a Bullet Pink que veio R$81. Temos também a Buskill, não é a Buskill do sorteio. Temos o Agente que veio 27,29. Temos a MP7 que veio 24,20. Temos a Ava que veio R$40, R$39,84. E temos a Redline que veio R$119,72, ou seja, R$670 em skin. Eu errei, você errou, você falou 620, eu falei 650, veio 670. E praticamente o que foi gasto aqui tirando foi 530, cara. Ou seja, Selim ganhou aí R$670 em skin, ganhou o inventário aí. Daqui uma semana liberando essas skins aí, dia 12, vai sair num vídeo aí eu mostrando as entregas pra ele, beleza, Selim? E beleza. Agora eu vou lá dentro do jogo mostrar aqui pra vocês a skin ali no CS já volta. Pessoal, chegou aqui, a qualidade não vai estar muito boa porque eu tô em 1024, mas pra mostrar pra vocês, chegou a USP Orion aí com 3 adesivos, bem bonitona. Chegou também a Fama, você pode ver que o desgaste dela é bem pequeno, ela muda mais o brilho. Chegou aí a Desolate Space, sem desgaste nenhum, o pente dela tá perfeito, cara, olha isso. Pode. Pode pra caramba. Chegou também a Imperatriz, outra que só muda o brilho, ó, não tem desgaste em lugar nenhum, saca? Linda pra caramba. Uma das mais bonitas do jogo. Essa Glock aqui, o desgaste é pequeno também, é mais no brilho, eu não sabia. Ela desgastou mais no preto aqui, ó. Então tá ótimo. Chegou a Buskill sorteio de vocês. Mano, manda uma hashtag aí, Selim, pra quem quer participar do sorteio da Buskill. Hashtag presente, Pandão. Hashtag presente, beleza. Coloca, pode comentar quantas vezes quiser e cada vez é uma chance. Mano, e ela vale pra vocês R$66, cara. Quase 67, nossa, mais do que $10. O Roma 9 aí, ó, top pra caramba. A MP7 Bloodsport. Aqui a Ava, bem top. A Redline também. Ó, veio com float com a Redline, cara. Tá com pouco desgaste. É. E a Desert MacIndustria, que só muda o brilho, veio com o tubarão aqui ainda. E vamos ver o float delas. Sei que tem muita gente que gosta de ver float. A Desolate, ela é pouco usada, veio com float 0,14. Pior float possível, mesmo assim, não tem desgaste nenhum, quase. A Orion, testada em campo, veio com float 0,20. Não é o melhor, mas também não é o pior. A veterana de guerra aqui veio 46. Veio com float bom pra ser veterana de guerra.
A Imperatriz veio com float 43, bem desgastada. É quase float mínimo, também tá bom. Não, é 35? Eu não sei, velho. Não, agora eu não sei pra bem desgastada, eu não conheço muito bem. Eu também não sei. 86 a Glock, cara, veio um float muito alto, mesmo assim ela tá bonita. Lembrando que eu tô em 1024, por isso que essas aqui não estão tão legais, beleza? A Imperatriz de Bloodsport veio com float 011. Essa daqui é linda, né, cara? Tanto com Macabre Bloodsport. E a Alp Redline vem com 0,19, então float bom pra fazer o teste, cara. 0,15 é o mínimo, 0,35 é o máximo. E a Mech Industria veio... Opa, que isso? Ela veio 0,24. Aí, ó, Selim. Seu número... Selim, número 24, número do Selim aí, cara. É isso, guys. Quem gostou, deixa o like, se inscreva aí. Até a próxima e fui, mano. Daí foi o presente nosso pro Selim aí. É nóis, deixa o like, se inscreva. Quem sabe pode ser você o próximo a ganhar um presente assim. É nóis. Alguma coisa pra dizer aí, Selim? Eu, cara, eu agradeço demais aí pelo presente aí. E é aquilo, né? O pessoal que te critica aí tem que ver que nada. Ah, velho. Eu sei nem. É aquilo, né, cara? Crítica construtiva é sempre aceita. Só que muitas vezes os haters, os caras querem criticar com mentira, o cara não assiste nenhum vídeo. Mano, ninguém posta mais vídeo do que eu de CS Bonetti, pra começar. E ninguém posta. É, com tanta comprovação de entrega igual eu posso, cara. Tudo é comprovado. É, qualquer pessoa que vem aqui pedir pra você mostrar as trades, você vai mostrar, né? Mano, nem todo mundo faz isso. Eu falo o seguinte, eu já falei, só tem dois youtubers que eu sei que realmente entrega brinde aí que eu coloco minha mão no fogo, que é o Felps e o Ninja. Tá ligado? Esses dois caras que eu conheço de todos os outros aí. Eu sei que tem gente que faz merda, que passa brinde fake aí, tem outros youtubers aí. Eu não tenho nada a ver com esses youtubers, não compacto, não gosto de saber o que eles fazem. Mas eu falo o seguinte, guys, entra no meu inventário aí o mês todo, cara. O mês todo, cara. É eu comprando skin, entregando skin, tem tudo aí comprovado, entendeu? Você nunca vai vir no meu inventário e vai ter menos do que 200 skins de brinde, cara. Beleza? Então é isso, guys. Valeu. Fui.